Sejam bem-vindos. Alguns amigos perguntando sobre os projetos de lei que tramitam no Congresso Nacional sobre a prorrogação do auxílio emergencial. Até já falamos isso em vídeos anteriores. Há, no momento, 4 projetos que falam sobre a prorrogação do voucher. Há projeto que pretendem prorrogar o voucher por mais 3 meses. Há projeto prevê prprorrogar por mais 9 meses. Há projeto que prevê prorrogar até 31 de dezembro. E há projeto que prevê prorrogar por mais 1 ano. Como dissemos, são projetos de lei. Para que isto realmente entre em vigor, é necessário que seja aprovado na Câmara dos Deputados e também no Senado Federal. Todo o problema está onde buscar esses recursos. Para que um projeto de lei seja aprovado, é necessário que os parlamentares digam de onde virão os recursos para este projeto. Como sabemos, o presidente Jair Bolsonaro até já vetou alguns projetos de lei porque disse ele ser inconstitucional. Isto é, os parlamentares não apontaram de onde sairiam os recursos. Então, para que sejam constitucionais esses projetos, dependem que os parlamentares digam de onde sairão esses recursos. A pergunta que nos fizeram é: e o que vai acontecer com o Bolsa Família logo após o último pagamento do voucher? No projeto original, os pagamentos seriam feitos nos meses de abril, maio e junho. Após o mês de junho, os pagamentos do Bolsa Família voltarão a ser o que eram antes do voucher, ou seja, os valores de antes do auxílio emergencial. Com o auxílio emergencial, algumas famílias conseguiram fazer com que o salário fosse multiplicado até por 10 vezes. Famílias que recebiam mais ou menos R$ 140, R$ 180 passaram a receber, dependendo do núcleo familiar, R$ 1.800 por mês. Então, o que vai acontecer logo após o último pagamento do voucher é que os valores que se recebiam antes do auxílio emergencial voltarão a ser pagos. Todos que migraram do Bolsa Família para o auxílio emergencial farão o caminho de volta. Isso deverá acontecer caso nenhum projeto de lei seja aprovado no Congresso Nacional para que o auxílio emergencial seja prorrogado. O problema está na crise que o país passa. As indústrias precisam produzir, precisam vender, os empregos precisam voltar, toda a engrenagem da economia precisa voltar a funcionar. E isto não é coisa simples. Mesmo após a pandemia do coronavírus, o país ainda vai atravessar uma fase muito ruim, até que tudo se normalize. Então, para os amigos que nos perguntaram o que vai acontecer com o programa Bolsa Família e para aqueles cidadãos inscritos no CadÚnico que receberam ou que estão recebendo o auxílio emergencial logo após o último pagamento, para os inscritos no CadÚnico que não recebiam o Bolsa Família, eles infelizmente deixam de receber. E para o Bolsa Família, eles voltam a receber os valores que recebiam antes do auxílio emergencial. Então é isto que vai acontecer com o programa Bolsa Família caso nenhum dos projetos que tramitam no Congresso Nacional seja aprovado. Então é necessário que neste projeto os parlamentares digam de onde sairão os recursos para bancar o programa.
Se isto não acontecer, mesmo que seja aprovado na Câmara dos Deputados e no Senado Federal, provavelmente o Poder Executivo vete, por conta de ser inconstitucional, por não mostrar de onde virão esses recursos. Então, seria necessário, ou é necessário, que os parlamentares apressem um pouco o trâmite desses projetos, porque a segunda parcela do auxílio emergencial para algumas categorias será paga já esta semana de maio e fica apenas mais uma parcela a ser paga no mês de junho. A partir de julho deste ano, já voltam os valores antigos do Bolsa Família. Repetindo, caso nenhum dos projetos seja aprovado no Congresso Nacional. Esperamos que com este vídeo tenhamos atendido aos amigos que nos perguntaram. E agora, depois do pagamento da última parcela, agora no mês de junho, do auxílio emergencial, o que vai acontecer com o Bolsa Família? Neste caso, voltam os valores antigos. E os inscritos no CadÚnico que não recebiam o Bolsa Família, infelizmente, perderão esses valores. É necessário, como dissemos, que os parlamentares apressem um pouco se realmente querem prorrogar por mais alguns meses o auxílio emergencial, pelo menos até que o país saia desta crise. Ainda vai demorar um tempo para que o país volte à normalidade em todos os setores, tanto na indústria, no comércio, nos serviços em geral. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like, compartilhe, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber notificações. Hoje é segunda-feira, 18 de maio de 2020. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.